povo com cana se para. Não tem nem amor, não tem nem riqueza, não tem nem beleza, não tem tudo. Não tem nem tudo com terra misti para si. 10 de junho de ano 2020. Inanci, uma marca. E essa marca que o transforma num veículo de imagens e de informações que não leva para todo mundo valor, mística, riqueza cultural e social de um país pequenino que situa na costa ocidental de África e com Amílcar Lopes Cabral batizar com o nome de República de Guiné-Bissau. Esse famoso veículo e chama simplesmente Canal TV Djurtu. TV Djurtu e um fenômeno de informação na metade da sociedade de Guigui. Um veículo de informação que está a exercer um papel preponderante, papel positivo, na tudo vertentes sociais, sobretudo na vertente cultural com o desportivo. Djurtu gosta de um paixão e indiscutivelmente um amor para centenas de seguidores que cada dia está a multiplicar à volta de diferentes programas que tem emitido a partir de estudos de jovem canal, um portal digital na internet. Programas que sabiamente estão a ajudar na racionalização de processos de formação de novo paradigma. Essa maneira de pensar de filho guineense. Tudo é e graças a um conjunto de homens com um profundo saber de entendimentos de realidades bastante específicas, homens que se correspondem com expectativas de seguidores de canal ou submeti expectativas de filhos de Guiné. E passa um ano de emissão, um ano de experiência, um ano de sucesso. Tudo isso só é possível graças a uma equipa forte, equipa coesa, uma equipa dinâmica. Um grupo de gente com capacidade crítica, inteligência, liderança, com caráter. Gente que se faça uma comunicação aliviada na sensibilidade, disciplina, com respeito. Gente sumesse. Na alto mar, dona boia, na arca de Noé. Dona Guenha, dona Ema, dona Ria, com maré. Dona divertiva, com cantigas de Codiana. Mama, jombo, caça, cobra, cu. Na no Guiné-Bissau, na corção de homens. Também na corção de Nobinche. União e Aquinofé. Djibril Kassama, administrador de TV Canal Djurtu. Jornalista Carlos Emílio Costa, comentador desportivo e diretor de antena. Abdul Jalil Uba, jornalista e chefe de informação de canal. Nelo Kassama, chefe de marketing e embaixador de canal. Diogo Ducuré, narrador desportivo e coordenador de secção desportiva. Edmilson Seidinho, responsável técnico e editor de canal. Ana Janete Camará, secretária e administradora de Instagram deste mesmo canal TV Djurtu. Aloísio Camará, apresentador do programa Agenda Cultural e jornalista de TV. Omar Ufal, apresentador do programa Projeto Educar Sou Eu. Pansão Martins Indani, apresentador do programa Noite Suave. Aladi Brema, apresentador do programa de Juventude. Edson Costa, apresentador do programa Juventude. Narcisse Gália, apresentador do programa Udios, de No Meninos. Alzira Sanca, jornalista e apresentador de notícias. Oseias Manga, correspondente de canal a partir de Guiné-Bissau. Armando Conte Cunha, jornalista desportivo. Luciano Gomes, comentador
Lino Vata, comentador. Lei Embalo, comentador. Manuel Tavares, Junu, comentador desportivo. Esses e ser gentes ou homens, máquinas, que estão a fazer desse canal uma realidade, um sucesso. Juro-te, e tem sido uma linha que te liga tudo para todos. Que se vi trabalhar, trabalho para capara. E uma linha que tem tudo cuidado para a gente se poder proteger e para a gente se poder progredir. Uma linha que está unindo e está unindo famílias e está unindo país que se filhos. Uma linha que está unindo desporto, o cultura, ciência com informação a amigos que está conseguindo partilhar momentos especiais. Uma linha de rigor verificado e que nunca tem esquecido como é. Está na unir realmente uma coisa importante para melhor de sucesso de filhos de um país chamado Guiné-Bissau. Uma linha com o Nino, com o Boss, que não continua unindo para sempre e para sucesso e não unindo para caminho de vitória. És linha. Américo Gomes, cantor, compositor guineense, que começou a entrar no mundo de música muito pequenino. Ou que 13 anos de idade, Oyalbaia, cantor conhecido na Guiné-Bissau. E começa na vulgarizar, ou nome começa na paixaria, depois de participar na uma competição musical, escorrealizado para a Rádio França Internacional, RFI, onde ainda olha um pequenino, um adolescente, e conquista primeiro posto naquele grande festival de música. A partir daquele momento, também, caminho e abre, porta está o andando para América. Porque e começando a ter a possibilidade de ir a gravar na Rádio Nacional de Guiné-Bissau. A partir daquele tempo, o menino Américo Gomes e começa a ganhar fama, ganha nome e conhecido para tudo parte, sobretudo para aquele que está a lembrar de músicas Queima Para Queima Mato e entre outras músicas de Américo Gomes. No ano 90, Américo Gomes e muda para Portugal, onde que vai gravar, naquele mesmo ano, seu primeiro álbum discográfico, Coel e Choma, Mundo Meín. Depois do lançamento desse disco, que não está falando disco que abre a porta, cantor fazia aventura para manga de partes, para baile, para música, para gente tocar, e baia, para brincar junto. E tempinho depois, Alemanha, e abre a porta, e Choma Américo Gomes, onde que vai viver durante 8 anos. Hoje aqui arriba Portugal e acaba para fundar sua própria editora de gravar aquela música que chama A. Gomes Limitada. Depois de se estreia com o disco Mundo Meín, 3 anos passa, ano 93, e nasce álbum que chama Parlamento Capa. Parlamento Capa e álbum Cubim de Pus de regresso do Américo da Alemanha, no ano 93. Esse terceiro disco começa muito tarde, se não me esti, no ano 2001. Américo Gomes e lança álbum Minha Nome. Na altura, manga gente pensava como para vir aí calar manga de tempo e por preparar ou ensaiar de música. Daqui nasce filho que chama Minha Nome. No ano 2001. E na 2008, 7 anos mais tarde, e parece mais um álbum, esse de aquele chamado Ultra Dignidade. Na 2012, e coloca mais no mercado, um outro filho chamado Mega Dignidade. Na 2017, 5 anos mais tarde, Américo e lança mais um outro álbum, que ele chama Regresso. Num bom criol, não torna bem mais. Esse e de álbuns, custa nada, ou dá e continua dá, notoriedade, fama, para tudo parte desse músico guineense que chama Américo Gomes. Desde que começou a sua carreira musical, e começou logo na conquista de gerações, afinal, cedo décadas de carreira, com manga de músicas,
que toca na manga de rádios, na televisão e músicas que eu ouviro também na internet, na diferentes sites. E capa torna não sensação entre público jovem, Américo Gomes. E parido na Bissau, se não fala na Guiné-Bissau, aliás, ele e mora na Portugal, na cidade de Lisboa. Dignidade, somos aqui conhecidos na metade, músicos, e está apresentando a manga de lugares, lugares que está recebendo, que está recebendo muito bem essas músicas, na manga de partes do país, na Portugal, na Europa, na África, com um repertório rico, variado e com diferentes formatos. Digi, ainda tem um repertório para cerimônias religiosas, casamentos, festas, show, eventos corporativos e muito mais, porque e tem diferentes estilos que está tocar para diferentes eventos. Com um grande legado de letras positivas que está a agradar tudo faixa etária, com o tempo e precisar de encontrar estímulos, até porque na tua trajetória sempre teve uma busca para a excelência, ousa levar além todo esse trabalho e nome de Guiné-Bissau, porque mais alto nesse bloco até sair minha nome, minha terra. E um curso que também ouvi esse grande músico, Américo Gomes. Na palco, cantor mostra como ele sempre um homem humilde, grandiosidade, oposição que está combina na tentativa de definir quem que ele e grande cronista musical que está transcendi anos e que está tocando tudo faixa etária dessa música e para tudo dia. Grande Américo Gomes. E continua ainda na oferece público, oferece guineenses músicas, sons de diferentes qualidades. Américo Gomes e El Caos não está aquele nesse grande programa. Esse programa de Bucanal TV e Jurto. Fica por desfrutar e acompanha grande Américo Gomes. Mantinha para o Micas Cabral e para todos os elementos do grupo Tabanca Yas. Não aproveitei essa entrevista nesse canal de Jurto para não mostrar no agrado, no admiração, no orgulho que o vosso que te representa cor, sons e no Guiné-Bissau, no mundo fora e também na nossa terra, porque a voz não está orgulhando. Aliás, se tudo o palco está orgulhando de vós, que cá não na terra, somos filhos, irmãos de vós, somos parentes e clientes. Epá, não aproveitei para falar com uma... Não me estou energia, mas quase como ninguém quer. Não é como saca Micas Cabral. E um nome, mas composto para diferentes letras. Que para nós, Micas, boêmica significa para nós de uma boa maior, a boa melhor e a boa mestre. Boi de mim, para nós, e com a boa inteligente. A boa impecável. Abô Micas Cabral, abô um homem inspirador. Você, e traduzindo aquilo que você é, um homem de caráter. Boa, para nós, altamente ambicioso e amável. Aliás, Micas, abô acha. Boa, se para nós, e com abô sábio, sensato e sensacional. Dentro e fora de palco. Parabéns, Micas. Depois de Micas, Goss não tinha uma grande Juvenal. Juvenal soma Micas e o nome composto para letras. Letras dourados. Juvenal, Bujota para nós está fazendo lembrar Júlio César, o grande imperador. E ainda por mais, Bujota está fazendo lembrar Jonas, aquele pumba sagrado, pumba do Espírito Santo. Bu'u, sinal de união unificador no povo, povo guineense. Bu'vê, para nós, apoia um homem valente, visionário e um homem vitorioso. Bu'é, está refletindo excelência, experiência, e elegância. Bueni,
nacionalista e um homem nato. Boá, ambicioso, amável, atentamente, és homem. E Boelli, para nós, e um lutador e um homem lúcido. Um abraço, grande Juvenal. Desta vez, numa homenagem também para o grande Jânio. Aliás, também um homem com letras douradas para caracterizar quem que é grande na música de Norterra. Jânio, estava bujota para nós e dará-me o nome de Joker e um jovem com visão. Boa para nós e está fazendo entendi como há um homem ambicioso, autêntico, há um acho. Boende para nós, de como há um nato e um nacionalista. Para bobo e para nossa inteligência, e um homem imbatível. Boó de como há Jânio, há um homem organizado. Parabéns para vós. Parabéns para a Tabanca Jazz. A voz de um orgulho nacional e um cabaz de povo. Parabéns. Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? E cobra noção? Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? E cobra noção? Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? E cobra noção? Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? Aliás, a cantão, bebo para que ele confasse para que né? Aliás, a cantão, bebo para que ele confasse para que né? Justina Bangarai, libertador de não cultura. Justino um herói, libertador de não cultura. Na tempo mais difícil para Pito, nem tempo de lei para ser luto. Tempo de partido único para Pecatemba. Macho firma, escovoli. Do colma, Jota firma, não querer luta costa para Bierichão. E na definição de papia de um dicho, para nunca descansar, papia de espúbili. E na definição de papia de um dicho, se é o que tem arma de dor, justino, a voz sábio, com música e uma escola. Canto do turco, uma forma na Guiné, sábio, pensar nesse bolso, e tá pensar nesse pubis. Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? Que cobra noção? Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? Que cobra noção? Quem que leve ser Justino? Quem que cobra Justino? Que cobra noção? Quem que leve ser Justino? Que leve ser noção? Quem que cobra Justino? Que cobra noção? Guinnesses, não diz a política, não dá cada quem que ele quer ser. Figurine, não diz a política, não dá cada quem que ele quer ser. Justino! Bandeira, Justino leva nome de Guiné, Justino boca bandeira, Justino leva nome de Guiné, e merece no respeito. Ai, Baca meninos birreiba.
Ai, o compolo está qua. Paca meninos, pintene ódio de nós. O compolo está qua. Paca salmas, vireba ódio de nós. O compolo está qua. Paca chuba, binchubi, nasceco. O compolo está qua. Paca sol, binega, saí. Na coresma. O compolo está qua. Paca lua, pimpanhareba de nós, estrelas. O compolo está qua. Paca mar, toma conta de terra. O compolo está qua. Cano jubi, ponce de feito. Não dá o valor que mereci. Quem ganhou tão feito pra quem? Não dá o valor que mereci. Inícios. Por mais como garante pagareba e desabafo, se não que podia apoiar, não disse só. Por que merece nosso pinto? Quem que Deus dá? Nunca pude guerra. Se não, está na rema contra a maré e vontade de Deus. Povo de Guiné, eu digo de ter cultura de cultura. Donde chom? Abai donde chom? Donde chom? Abai donde chom? Donde chom? E que assim concursiu na terra a gente. Mas que assim quando fica, soma com mal vencido está de já. E que assim concursiu na terra a gente. Mas que assim quando fica, soma com mal vencido está de já. O toma a gente, olha que a toma de fogo. Que confiança de quem? Já passou o mansio, uma hora aqui na mansi, manga de eles canapi mati, que ele manchita. Sonhou, manconta, boca fiam, dona lambombolo, tu no curi, ni canelunha, cozinheira na ripindi, ele já passou o mansi. Mora aqui na mansi, manga deles canapi mati, escrona na provoca. Fica vale pena, quando bata, volta. Se tu quer que não cuide, tá bem marado, corda, soma sancho. Democracia de Guiné, que lata de ano na na consom. Quem que quem nesta era que não junta o que outros podem mandar, outros que podem comandar esta calúnia do irmãos. Mas quem que quem nesta era que não junta que outros podem mandar, outros que podem comandar esta perseguido. Nestera de cabra, que não adunta, não para calúnia. Irmãos, nestera de cabra, que não adunta, não para preciso. Irmãos, e que tem manja, que tem mandinga, que tem fulho. Que tem muito bom, e a fada não estou de guineiro.
katem fulai, katem pepel, katem manswanka, katem balanta, wenka no studi giniensi. Si borgonya na bimpa garanti, ikatajiru. Si diabo na tentau, patujo glória de Deus. Ita deu poder, puta fasi kirka bumesti, sim pensa na justiça de Deus. Essa é quando a cozinha, cabo de san, limpe darmao. Si bin darma, in la luz. Escanha quando a cozinha, cabo de sal, limpe darma. Se pindarma, que na lalo, que diz na caetio. Filho de leão, de homem, sinta boca lá, tudo oco, globo na oco, e cana comeu. Talvez na pantalona. Se filho de leão na pontado, força que tenende que sei que. Pa que lobo ca na pontado, felicidade que tenende que carga. Se ele mutante não tá assim. Se ele aquele está contando, pa não tindi. Se ele mutante não tá assim. Ele e aquele está contando para não entender. Neste era de cabra, tu não junta, não para calunar. Irmãos, neste era de cabra, tu não junta, não para preciso. Esteira de cabra, que não junta, não para calunar. Irmãos, esteira de cabra, que não junta, não para preciso. Mas que custa vó? Enya homem com casa coelha, me famílias tu nunca gostava de nós. Casamento. Enya homem com casa coelha. Famílias tudo que gostava de nós. Casamento. Família de saúde, ele canta fácil. Papo tomanha, ele canta leve. Papo, pra ajudar, vai. Isso cabeça que põe casa com ele. Boca se vê. Minha risco cabeça que põe. Tem vídeos com ele no mundo. Hey, amizade que gosta cunha obi. Amizade que gosta cunha obi. Hey, amizade que gosta cunha obi. Hey, amizade não. Me tempo de dormir no catate, me tudo ouro na legal. Alô, alô, sim, pontal. E tá falando minha amiga. Sim, pontal. Anya mugal moja ewa wata Sando wahida nota alo alo Kalabande takumodi Kalabande takumodi Bandira rancha omi eke Bandira eke unyajibo Thank you.
legal na mundo wapo. E comando catene legal na tunia. Satrasi o mi de gente. Cada lado cuna passa assim que tá cova o mal. Cada lado cura de assim que tá te viu de. Obin, obin, obi, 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 isso obi, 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 roupas máscaro de mundo, a boca tá curtil. Cabelos máscaro de dunia, a boca tá usa. Caba agora minha cova de pé, boca curtil. Ministério de Bissau, tudo bota pura. Que conta pra buscar lá. Rapito Monteiro, estou no estalho de mim, mestre colhe doce, Maria Mapatinha tinha. O falangel, pinche coca tem minha caneta, cada disco tem comigo. E tem a mãe muda cane, mana bolina de mim, vou falangel. A mim vejo o copo parado, cada coco puto can, tacodeu. Na quinta sem corso, boca cozin, só se café do balde copadin, botou cango por acido, sejo a melhor, a mim bem de longe, na capio, na cunha de conterado nele, fala a minha bidex, a mim bem de longe, na capio, na congoza de infância nele. Tagara mis kupun sing ena conta ua mi valente firma chana cho robango mi boca pude. Me enterar es mi tucate. Patas de palí. Passa na Guiné-Bissau. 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 Passa na Gu
Kajatera dingi kaningi kudu kinti kiyangi Kajatera le katakubri kakumai kate Kajatera puder skanaru Era mesmo pecador está faciado, mas desenvolvimento creio. Era mesmo pecador está afastado, mas nada, nada mudava. Africano namora, guineense namora. Africano na mão, guineense na mão. Quando a cansa me quer descobrir, quando a cansa a cabeça não se culpar, da terra por manhã desfrutar. Outro na combo, outro na nana, e pera, você não tá no esse. Uma de fazer, só uma melhoria. Uma de fazer, que assim pra cumprir. Caro de presidência, caro de primatura, patrulha do Estado-Maior. Patrulha do Estado Maior. Vamos fundo com o bom poder. Vamos fundo com o bom poder. Acaba com o rabatar, rabatar, rapacinho. Acaba com o assalto, amor, armado. O povo cansa. Táxis com carros particulares, táxis com carros particulares, Praça de Guiné-Bissau precisa de ordem. Cada quem não passa aqui, cada quem não para, mas nada que tem de boca doce para ficar com ninguém. Meninos na cortela, pavas com meninos. Garantes na cortela, pavas carvalho. Pinheiros na cortela, pavas feira. Meninos na cortela, pavas cola, cuidado. Pinheiros na cortela, pavas feira. Garantes na cortela, pavas carvalho. Cuidado. Trabalho está no verê. Escola está no verê. Hospital está no verê. O povo está chorando. A pobreza está no verê. A miséria está no verê. A política está no verê. O país está a chorar. Oh,
parei. O amor está no erê. O coração está a morder. O dinheiro está no erê. A promessa está falhando.